Rapaz, chuva atrasou toda a equipe do som. Dando um banho, meu Deus. Falta uma hora pro evento, nós tá na correria, falta luz no LED, a gente mesmo tá levando, que vai fazer acontecer. Não sei se vai atrasar, mas a gente precisa pelo menos de um pouquinho mais de tempo. Acorda, né? Deus mandou essa chuva para nós, para abençoar esse DVD. DVD de Marco Lucirino. É hoje. Barretão, amo! Tamo junto! Calma, esse DVD calma. Vai ser foda. E eu tô na chuva debaixo da lama. Cada um de um tamo lado. Junto, Cirilo. Vem com nós. Aí, vai começar já. Deixa ele do jeito aí. Blackout! Luz lá de cima! Luz lá de cima, pode apagar! Alô, meu povo de Barreto! Vocês não são bons, não são ótimos, não são maravilhosos. Vocês são mais que isso. Vocês são fiada puta de bom! Senhoras e senhores, muito obrigado a presença de cada um de vocês aqui hoje nessa noite maravilhosa. Essa noite sequinha. Então, obrigado a cada um de vocês. Olha, se existe um show mais bruto que esse... Que é pé na lama, eu não conheço. Alô, Barreto! E bate na palma da mão. Tchá, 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 tchá. Sempre quis fazer isso. Ah, chupa, Gustavo Lima, também posso. Esquecer quem é que eu sou. E não é por ninguém que vou mudar minha paixão e esquecer o meu amor. Tenho a alma de um campeão, no peito levo a saudade, a roça no meu coração. Nossa, pelo amor de
Foi bom? Leite com chuva. Valeu muito a pena, moço. Divertido? Foi filha da puta de bom. De início, eu tinha realmente ficado chateado porque choveu. Muito. Era a única coisa que eu pedi a Deus que não tivesse. Mas depois que eu saí dessa primeira sessão, eu vi que ninguém foi embora. Era com capa de chuva. Não era graça, não era pagão. Ou essa galera tá mesmo comigo? Ou mora longe? Adeus, perdi. Mas eu de verdade, eu... Você é de onde? Eu acho que... Onde você... Era pra ser na chuva. Você veio pra cá como? Não. Eu tô morto, não pode. Eu queria fazer um show rústico. Ah, tá bom. Porque a gente não vai gravar logo. Eu acho que não tem coisa mais rústica do que fazer um show no bar e na chuva. Vamos lá, tá bom? Tá bom? Depois deixa eu contar então. Foi enfiada. Não, é, o contato a gente faz fácil. Vem a segunda sessão. E é pra lá que agora eu vou. Pra Barretos, meu amor. Vida de peão é mato. Vem comigo, tchau, obrigado. E é pra lá que agora eu vou. Pra Barretos, meu amor. Vida de peão é mato. Vem comigo, tchau, obrigado. Vida de peão é mato. Vem comigo, tchau, obrigado. O que falar do que aconteceu hoje? Eu acho que a coisa que eu mais temia, que era chover, acabou que deu um... Não digo glamour, mas deu um peso totalmente diferente nesse show. Porque eu percebi o quanto essa galera me acompanha de verdade. Porque pra ficar tomando chuva enquanto assiste um show de comédia, eu nunca vi isso e nem esperava isso. A galera ficou aqui. No meio do barro, no meio da chuva. E eu não tô aqui pra me achar, mas a cada um de vocês que me acompanha, muito obrigado. Eu devo tudo a vocês. Vocês realizaram um sonho hoje. Quer dizer, vocês realizaram mais que um sonho hoje. Vocês fizeram desse cara aqui, ó. O cara feliz. No meio. Esse caos todo que era chover e acabar o show e não vai ter show e não sei o que, acabou que isso fez com que eu fosse o cara mais grato do mundo. Obrigado a cada um de vocês. Que vem o próximo. E é pra lá que agora eu vou, pra Barretos, meu amor. Vida de peão é mato, vem comigo, tchau, obrigado. E é pra lá que agora eu vou, pra Barretos, meu amor. Vida de peão é mato, vem comigo, tchau, obrigado. Vida de peão é mato.